Uma situação arriscada de vida ou morte começa quando um cão policial se recusa a sair de um ônibus. O que o motorista faz em seguida vai te surpreender completamente. Quando o motorista avistou o sinal vermelho à frente, sua reação foi natural. Tirou o pé do acelerador e começou a reduzir a velocidade. Foi nesse instante que uma faca afiada roçou a pele atrás de sua orelha esquerda. "Não ouse parar", sussurrou o bandido atrás dele. Ao espiar pelo espelho retrovisor, viu duas viaturas policiais com luzes azuis piscantes, seguindo a uma distância segura. E notou também o pastor alemão deitado no corredor atrás dele. Embora aparentasse tranquilidade, o motorista conhecia bem o cão e percebia que ele estava em alerta máximo. Suas orelhas estavam em pé, músculos tensos e seus olhos fixos no homem com a faca. "Pelo menos tem um aliado a bordo", pensou o motorista, sem saber que havia outro aliado fora do ônibus. Uma hora antes, Jobson Phillips estava na entrada de casa, mergulhado no trabalho em seu carro antigo. Durante anos, enquanto servia como oficial K-9, ter um pedaço da história sobre quatro rodas sempre foi seu sonho. Enquanto ele se concentrava sob o capô, sua filha Alice passou pelo jardim, acenando para ele. Zorro, seu gigante pastor alemão, a acompanhava de perto. "Cuide-se, querida", disse ele, acenando de volta. Ela riu. "Estou com o Zorro, papai. Estou mais segura do que no Banco da Inglaterra." E assim, virou à esquerda e desapareceu pela estrada. Jobson sempre sentia uma pontinha de inquietação quando Alice saía sozinha para a cidade. No entanto, ele se tranquilizava ao lembrar-se de que com a presença confiável de Zorro, sua filha estaria segura. Ao contemplar o passado, Jobson embarcou em uma jornada mental pela memória. Ele e Zorro haviam sido parceiros por 7 anos. As inúmeras prisões que realizaram juntos eram quase incontáveis em sua mente. Zorro, destemido e inteligente, era o companheiro canino mais leal que Jobson já teve ao seu lado. A habilidade extraordinária do pastor alemão em detectar criminosos na multidão era verdadeiramente surpreendente. Essas experiências passadas reforçavam a confiança de Jobson na capacidade de Zorro de proteger sua filha em situações potencialmente perigosas. Alice e Zorro não demoraram muito para pegar o ônibus. O motorista, conhecendo os dois, acariciou as orelhas do cachorro quando entraram. Alice escolheu um assento no fundo do ônibus e Zorro ficou ao seu lado. Ela se acomodou, colocou os fones de ouvido, inclinou a cabeça para trás e fechou os olhos. Ao lado dela, Zorro ofegava, mantendo um olhar vigilante sobre os outros passageiros. Após garantir que não havia ameaças para Alice, descansou a cabeça em suas patas dianteiras, porém seus olhos permaneceram abertos. 10 minutos se passaram e o comportamento de Zorro mudou completamente. Um jovem de cerca de 20 e poucos anos entrou no ônibus. Os sentidos do cachorro dispararam. Algo naquele homem o deixou inquieto. O pastor alemão moveu-se sutilmente para manter o homem em seu campo de visão. 2 paradas depois, outro jovem entrou e Zorro ficou ainda mais agitado. Quando o segundo homem sentou ao lado do primeiro, o cachorro estava em alerta máximo. Em todos os seus anos como cão policial, seus instintos estavam mais afiados do que nunca. Inicialmente, Alice achou que Zorro queria carinho e começou a coçar entre suas orelhas. Mas quando os suaves gemidos do cachorro continuaram, ela percebeu que ele estava tentando chamar sua atenção. Conhecia Zorro desde filhote e sabia que devia levar a sério quando ele tentava comunicar algo. Alice observou atentamente para onde Zorro olhava, os dois jovens do banco próximo à frente do ônibus. O cachorro se aproximou mais dela, colocando-se entre ela e a possível ameaça. Repentinamente alarmada, Alice removeu os fones de ouvido do celular e mandou uma mensagem para seu pai. Jobson gelou ao ler a mensagem. Ele deixou de lado a graxa em suas mãos e respondeu imediatamente: "O que está acontecendo?" Alice olhou para Zorro e respondeu: "Ele está em alerta máximo, pai. Não tira os olhos deles." Um aperto no coração acompanhou a resposta de Jobson. Quando Zorro agia assim, significava que a situação era séria e em todos os anos juntos, Zorro nunca havia errado. "Consegue tirar uma foto sem que eles vejam?" Alice se encolheu no banco, observando cautelosamente os dois rapazes. Eles estavam conversando, pareciam nervosos, talvez um pouco agitados, mas estavam de frente um para o outro, o que permitia a ela fotografar pelo menos seus perfis. Ela tirou algumas fotos e enviou para seu pai. Se ele já estava preocupado antes, Jobson ficou de repente frenético. Os dois homens na foto na frente dele, os mesmos no ônibus com sua filha, eram membros da gangue que ele perseguia há anos.
Quero que desça na próxima parada. Finja que é sua parada. Não olhe para eles, apenas saia do ônibus. Me avise assim que estiver fora. Alice seguiu as instruções à risca. Ela se levantou e caminhou até a frente do ônibus. Não é sua parada habitual, comentou o motorista. Mudei os planos hoje, respondeu ela, tentando parecer animada. Ao pisar na calçada e ouvir as portas do ônibus se fechando com um chiado, enviou uma mensagem para seu pai. Estou fora. Inicialmente aliviada, começou a procurar Zorro ao redor e sentiu o coração afundar. Ele não estava com ela. Pai, Zorro não está aqui comigo. Acho que ele ficou no ônibus. Jobson sentiu um nó na garganta, mas sabia que sua filha estava segura. Não se preocupe com o Zorro, ele sabe se cuidar. Em seguida, Jobson ligou para seu antigo escritório e informou sobre a situação. O controle via rádio despachou viaturas antes mesmo dele terminar de falar. Quando desligou, Jobson pulou em seu Jeep e seguiu a rota do ônibus. Embora estivesse aposentado há quase um ano, esses marginais eram assuntos pendentes que precisavam ser resolvidos, e hoje seria o dia. No ônibus, o motorista notou que Zorro se arrastava lentamente para a frente no assoalho, centímetro por centímetro, de forma discreta, para não chamar a atenção. Homem e cachorro fizeram contato visual pelo espelho retrovisor. O motorista tinha a sensação de que Zorro estava se comunicando com ele, indicando para continuar como estava. Havia algo dentro dele que dizia que o cachorro lhe indicaria o momento certo. As viaturas policiais atrás do ônibus ativaram suas sirenes, aumentando a atenção dos criminosos. No espelho retrovisor, Zorro se movia novamente. Agora, ele estava sentado bem atrás dos dois criminosos. O motorista olhou para a frente novamente. O ônibus se aproximava do sinal e, se acelerasse como os bandidos queriam, todos estariam em perigo. Mas se não o fizesse, os homens poderiam tomar os passageiros como reféns. Ele precisava de uma distração e precisava dela imediatamente. O cachorro no corredor seria a distração perfeita. Quando seus olhares se cruzaram novamente, as orelhas de Zorro se ergueram e ele se colocou em posição de ataque. O motorista compreendeu isso como o sinal e o que fez a seguir deixou todos os passageiros perplexos. Sem aviso, pisou no freio. O criminoso com a faca quase foi arremessado pelo para-brisa e recuou para se equilibrar. Foi nesse momento que Zorro se lançou sobre o bandido. O cachorro encontrou o homem no ar. O corpo gigante de Zorro se chocou com uma força que o desestabilizou. Mas o que surpreendeu o motorista foi o olhar de Zorro. Havia algo nos olhos do pastor alemão que transmitia mais do que simples ação. Era como se o cachorro sinalizasse algo além do ataque iminente. Como se lhe dissesse para continuar o que estava fazendo, mas também para esperar. Sem perder um segundo, Zorro se virou para o segundo criminoso. O homem tentava correr pelo corredor até o fundo do ônibus, mas o cachorro o alcançou pela metade e o derrubou sem esforço. O ônibus parou e três policiais entraram armados. Quando Zorro desceu do ônibus, Jobson estava esperando ao lado de Alice. O cachorro correu em direção à sua família, radiante por ter sido útil mais uma vez. Dias depois, tanto o motorista quanto Zorro receberam merecidamente uma medalha por sua bravura, marcando um final feliz para essa história. Enquanto a vida voltava ao normal para Alice, um incidente inesperado começava a se desenrolar em outro ponto da cidade. Um cão com olhos cheios de determinação fugia de uma casa, correndo freneticamente. Simultaneamente, um pai em luto lidava com uma dor avassaladora, incapaz de se conectar com seu próprio filho. O que ninguém sabia era como os destinos desses dois eventos aparentemente desconexos estavam prestes a se entrelaçar de maneira surpreendente. A angústia do pai e a determinação do cão escondiam segredos profundos e uma conexão inesperada. Quer desvendar esse mistério? Não perca o próximo vídeo do canal Amo Meu Patudo. Clique no vídeo que está aparecendo na sua tela e prepare-se para uma reviravolta emocionante e inesperada. Até lá!